Bom dia, minha querida Cáceres, princesinha do Paraguai. Você vai ver hoje, quarta-feira, 8 de junho de 2022, aqui no programa Olho Vivo na Cidade, a apresentação Edmilson Campos, o Café no Bule. Polícia Militar vai fechar o cerco contra estabelecimentos comerciais e festas para fazer cumprir a lei que proíbe a venda de bebidas alcoólicas para menores de idade. Tem crescido em Cáceres, nos últimos anos, a ocorrências envolvendo menores embriagados em nosso município. Automedicação, prática que vem crescendo pelo Brasil afora. Com acesso à internet, todo mundo se julga competente, capaz de se automedicar. Ainda hoje no programa, tá na net. Policial militar expulsa demônio de mulher que estava presa no SISC. Ainda hoje no programa, mulher leva 6 tiros. O autor dos disparos e seu comparsa foram presos. Para a polícia, mais um crime motivado pela guerra de facções criminosas que está ocorrendo em Cáceres. Ainda hoje no programa, secretária de Saúde descarta, pelo menos por enquanto, a volta da obrigatoriedade do uso de máscaras faciais em nossa cidade. Tudo isso e muito mais é hoje, já que eu volto. Chegou em Cáceres a Demais Casa Shop, uma loja de departamentos com mix de variedades e com a missão de proporcionar uma variedade de produtos para tornar o seu lar mais aconchegante e completo. Materiais para pintura, elétrica, hidráulica, iluminação, ferramentas elétricas e manuais, utilidades e decorações. E tudo com as melhores condições de pagamento. Uma loja completa, ambiente amplo e climatizado. Demais Casa Shop, a nossa casa é a sua casa. Em Cáceres, na Avenida General Osório, 1860, Centro. Fone 65-3190-0599. Você conhece a Tato Embalagens? Tato Embalagens trabalha com mais de 5 mil itens. Produtos de limpeza, artigos de festas, confeitaria, produtos de lanchonetes, produtos para casa. Tato Embalagens tem o melhor preço da região. Eu garanto. Pode conferir. Faça hoje mesmo uma visita. Temos o disque online pelo telefone 65-99614-5720. 65-99614-5720. Siga nossa página no Instagram, @ Tato Embalagens. Tato Embalagens fica em Cáceres, na rua Padre Casimiro. Estamos conectados, não tão perto como gostaríamos de estar, mas conectados. Conectados no trabalho, na família. Por isso a Segue Fibras existe, para conectar você nesse tempo de mudanças. Oferecer internet de qualidade e rápida. Em parceria com a Prefeitura, conecta todas as unidades de saúde e educação do município. E ainda oferece Wi-Fi grátis nas principais praças da cidade. Conheça nossos planos. Conecte-se e viva. Segue Fibras. Em Cáceres, faltando 7 minutos para o meio-dia, eu sou Edmilson Campos, o Café no Bule, estamos começando a edição de hoje, quarta-feira, 8 de junho de 2022, aqui do programa Olho Vivo na Cidade, o programa que grita em sua defesa. Quarta-feira com tempo mais ameno, né, Derivaldo Ferreira? Hoje, chuvosa, né, melhora a umidade relativa do ar, né, acalma um pouco a poeira, que muito tem incomodado a nossa população, em especial crianças e idosos.
né? E o INPE, Instituto Nacional de Pesquisa Espacial, está informando que a partir de amanhã vai ter frio no estado de Mato Grosso. Em Cáceres não é diferente, né? De amanhã, domingo, de amanhã, quinta até domingo, a temperatura vai cair em nossa cidade. Já vá se preparando, pelo menos isso é o que prevê o Instituto Nacional de Pesquisa Espacial. Espero ter a sua agradável companhia até uma da tarde aqui com o programa Olho Vivo na Cidade. Qualquer reclamação, denúncia, você já sabe, mande a sua mensagem via WhatsApp, no WhatsApp do Café no Bule, 9940-3445. O Café no Bule também está lá no Instagram. Quer acompanhar o Café no Bule no Instagram? Digite aí Edmilson Campos Café no Bule, tudo junto. Você me segue lá no Instagram. E no Facebook, Café no Bule, estou também. É só digitar aí Edmilson Campos, você me acha lá no Facebook. E se você não tem acesso à internet, pode ligar no telefone fixo aqui do SBT. Falar com o meu companheiro Lúcio Furtado Mendonça. 3223-3000, né? Hoje o nosso companheiro Lúcio Furtado está com dor de cabeça, né? Ontem o Corinthians, que lidera por hora o Campeonato Brasileiro, levou uma taca do Cuiabá na Arena Pantanal, na capital do estado, né? Um abraço aí para todos os torcedores do Cuiabá, o time de Mato Grosso, na elite do futebol brasileiro. Por falar em futebol, a Federação Mato Grossense de Futebol já definiu. A grande final do Campeonato Mato Grossense da segunda divisão vai ser neste domingo em Cuiabá, no estádio Eurico Gaspar Dutra, ou Dutrinha, Misto e Cacerense, a Fera da Fronteira. O Cacerense já está garantido no ano que vem na Série A do Campeonato Mato Grossense de Futebol, mas vai disputar a grande final valendo o título de campeão Mato Grossense da segundona, domingo em Cuiabá, diante da equipe do Misto. E amanhã, uma reportagem com os preparativos da Fera da Fronteira para a grande final da segundona de Mato Grosso. Polícia Militar vai fechar o cerco em estabelecimentos comerciais e nas festas, nas baladas, para fazer cumprir a lei que proíbe a venda de bebidas alcoólicas para menores de idade. Por que isso? Porque, segundo a polícia, tem crescido consideravelmente o número de crianças, adolescentes, menores de idade, enchendo a cara de cachaça. Na tela. A Polícia Militar, através do Tenente Coronel Luiz Marcelo, comandante do 6º Batalhão Correia, promoveu uma reunião com comerciantes, promotores de festa, demais órgãos das Forças de Segurança, Conselho Tutelar e Judiciário, onde o objetivo é a intensificação da fiscalização, a fim de fazer cumprir a lei que proíbe a venda de bebidas alcoólicas a menores de idade, bem como a entrada de menores nas festas e estabelecimentos que comercializam bebidas alcoólicas. Durante o encontro, ficou definido que a PM, em parceria com os demais órgãos de segurança, irá desenvolver nos próximos dias operações nos 4 cantos da cidade de Cáceres, em que a finalidade será impedir a venda de bebidas alcoólicas para menores de idade. A intenção é fechar o cerco também nos estabelecimentos fechados, nas chamadas baladas, que também estão comercializando bebidas alcoólicas para menores de idade. Vamos falar agora com o Felipe Almeida, que é agente da Infância e Juventude, e vai explicar um pouquinho para a gente como funciona essa ida dos adolescentes e jovens em estabelecimentos. Felipe, o que precisa ter? Para jovens, crianças, adolescentes poderem estar nesses estabelecimentos, como bares, lanchonetes que têm a venda de bebida alcoólica, é necessário que os responsáveis legais estejam portando a documentação deles e das crianças e adolescentes. Não pode só uma criança ou um adolescente falar que o amigo é responsável. Tem que ser o responsável legal. Ou tem que ter uma autorização por escrito dos pais, reconhecida em cartório, autorizando o adolescente a estar com essa outra pessoa, com o terceiro. E vai ser cobrado a documentação, tanto do menor quanto do maior que estiver com ele? Exatamente. Será cobrada a documentação dos dois, a fim de conferir se é verídico essa responsabilidade, se... E, além disso, não pode estar ingerindo bebida alcoólica. Isso é óbvio, todo mundo já sabe, mas nem todo mundo entende que isso é um crime, né? Você
fornecer bebida alcoólica, mesmo que gratuitamente, não é você que está vendendo, mas você entregar a bebida alcoólica para um menor de idade, é crime. Então, serão responsabilizados e sempre estejam com um documento quando vocês estiverem em algum um local que forneça esse tipo de bebida alcoólica, cigarro, esse tipo de coisa. Caso a fiscalização chegue e não tenha o documento, o que acontece? Aí será encaminhada para a delegacia de polícia para averiguar a fundo o que aconteceu, né? Vai ser investigado, o estabelecimento pode ser autuado, dependendo do que estiver acontecendo lá, e as responsabilidades serão passadas ao que for necessário. Nós vamos falar agora com a conselheira tutelar Viviane Kelly, e ela vai explicar para a gente o que acontece quando um menor é encontrado em um estabelecimento sem o responsável legal. Agradecer primeiramente o convite, né, do Tenente Coronel Luiz Marcelo, e nós estamos juntos, já temos já alguns meses, algumas reuniões, algumas ações aqui no nosso município, e nós temos uma portaria desde o ano 2015, onde traz específico por faixa etária a crianças até 12 anos completo, que pode, que não pode, em qual estabelecimento que pode, em qual tipo de evento que pode. Adolescentes é separado por faixa etária até 14 anos, pode até uma certa idade, até com alguns responsáveis, até 16, 17. Então, essa portaria, ela traz especificamente por faixa etária, né? Vale lembrar que é proibida a venda, né? A venda, a entrega de bebida alcoólica para adolescentes. Estabelecimentos, que é o que mais comum que nós temos aqui em casa, estabelecimentos que tem aquele jogo de bilhar, aquela sinuca, gente, é proibida estar a entrada. Nós não estamos nem falando de permanência. Locais que tem a mesa de sinuca ou outro tipo de jogos, é proibida a entrada de crianças e adolescentes. Então, assim, essa reunião, estamos reunindo com os proprietários dos estabelecimentos, repassando artigo por artigo dessa portaria, explicando, tirando, é uma roda de conversa, para que a gente possa, nós possamos acertar e os direitos, né, das crianças e dos adolescentes sejam preservados. E para futuramente a gente continuar com as ações de fiscalização. A fiscalização ostensiva mesmo não cabe ao Conselho Tutelar, mas nós somos conhecedores que a venda, essas crianças, essas adolescentes nesses ambientes é uma violação dos seus direitos. Então, nós estamos apoiando, acompanhando e dando o auxílio necessário aos agentes de segurança, ao judiciário, nessas ações. Para o comandante do 6º BPM, tem sido cada vez mais frequente cena de menores de 12 a 16 anos de idade abusando do álcool em lanchonetes, bares e festas. A gente fez um chamamento aí para todos os proprietários de estabelecimentos comerciais que vendem bebida alcoólica. Donos de bares, distribuidoras de bebida, promotores de eventos, né? Por quê? Porque a gente percebeu que existe um número muito grande, absurdo, de crianças e adolescentes que estão fazendo consumo de bebida alcoólica, né? E alguns proprietários desses estabelecimentos estão vendendo bebida alcoólica para crianças e adolescentes como se fosse algo mais normal do mundo. E não é. É algo extremamente grave, né? E todos nós, todos os comerciantes e as autoridades, nós temos um dever, né? Um compromisso moral, social e legal de proteger esses jovens, né? De não colocá-los em situações de vulnerabilidade, como tem acontecido. Então, a gente fez esses chamamentos, né? Estamos reunidos com esses proprietários para a gente relembrar as legislações que disciplinam a permanência e entrada de crianças e adolescentes nesses locais, né? E falar sobre a Operação Ordem Pública que a gente vai desencadear daqui para frente, em conjunto com a Polícia Civil, com a Polícia Rodoviária Federal, Bombeiros Militares e a Polícia Militar de Proteção Ambiental, né, no combate a essas questões. E juntamente com a Prefeitura também, né, que está nos apoiando nessa causa. Tá aí a reunião realizada ontem no período da manhã, e o cerco vai se fechar.
Mais uma vez, o alerta para você de estabelecimentos comerciais, revendedora de bebidas, para você que faz festa em Cáceres, as baladas, a fiscalização será intensificada no sentido de proibir a venda de bebidas alcoólicas para menores de idade. Né? Segundo a própria Polícia Militar, através do comandante do 6º BPM, Tenente Coronel Luiz Marcelo, cresceu assustadoramente o número de menores de idade, de entre 12 a 16 anos, enchendo a cara de cachaça nas baladas, nas festas, na vida noturna da nossa cidade. Essa situação vai ter um enfrentamento pesado por parte da PM, de demais órgãos de segurança, também do Conselho Tutelar e também do Judiciário. Está feito o alerta. Deixa eu mandar um abraço. Ontem acabei não mandando, né? Para o meu companheiro Djalma, completou ontem mais um ano de vida. Meu companheiro, meu parceiro Djalma, é esposo da minha querida amiga professora Isabel, professora Isa, papai do telespectador número um aqui do Ouro Vivo da cidade, meu companheiro Gabriel, aí da lanchonete do Gabriel na Coab Nova. Alô, Gabriel! A todos aí da lanchonete do Gabriel na Coab Nova. Ontem, festa de aniversário do Djalma, que fez aniversário ontem. E Gabriel, se tiver bolinho de vela, mande aqui para o Café no Bule, viu? Um abraço, antes tarde do que nunca, né? Parabéns ao Djalma. Olha, e o que tem aqui ontem, durante toda a tarde, à noite, até hoje para amanhã, as pessoas na bronca com aquilo que foi mostrado ontem, né? A dança das cadeiras na Câmara de Vereadores de Cáceres, né? Atualmente, dos 15 vereadores eleitos, 4 estão afastados da função. Os lugares estão sendo ocupados temporariamente por suplentes, né? Muita gente está questionando aí. São acordos políticos ou tem vereador cansado que resolveu tirar uma licencinha aí do cargo para descansar um pouquinho, né? Muita gente na bronca, está na hora da Câmara de Vereadores dar um esclarecimento melhor a respeito disso aí. A bronca está geral. E olha que um vereador em Cáceres, na atual legislatura, ganha de salário por mês R$ 9.700, mais uma verba indenizatória de R$ 6.900, né? Tá bom o salário, hein? E aí está essa dança das cadeiras, a população está na bronca. São acordos políticos? O vereador está cansado, pediu uma folga, uma licença, né? Tá, e o espaço está aberto aqui para os esclarecimentos. Afinal de contas, a população quer uma explicação melhor a respeito disso, né? Não se trata de nenhuma ilegalidade, mas nem tudo que é legal cai bem aos olhos da população, que é quem paga tudo isso através dos impostos. Crede Cáceres, roda! Mês de maio de 2022 é o mês de reinauguração da nova Crede Cáceres, em que a Crede Cáceres da Avenida Talhamares e a Crede Cáceres da Praça Barão do Rio Branco se tornaram apenas uma. E você é o nosso convidado especial para conhecer as nossas modernas instalações, com aquele conforto que você, cliente, merece. Os telefones para contato 3223-4173. Temos também o WhatsApp 99212-1882. E o novo endereço é Rua Antônio Maria, número 77, centro, atrás da Caixa Econômica, próximo do Centro Cultural, bem no coração da cidade. Estamos te esperando. Um abraço a todos da Crede Cáceres conosco aqui no Olho Vivo na Cidade, de segunda a sexta, na hora do almoço, aqui no SBT, o programa Olho Vivo na Cidade. É um programa telejornalístico que tem uma linguagem simples, clara, aqui todo mundo entende a nossa conversa, aqui o papo é reto, não tem curva. Estamos aqui nas bênçãos de Deus para gritar em sua defesa. Esse é o nosso compromisso, no estilão do Café no Bule, que você já está acostumado há anos em Cáceres. Olha, vamos falar agora de um assunto que tem preocupado profissionais da área da saúde. É a chamada automedicação. Tem crescido muito pelo Brasil afora, em Cáceres essa realidade não é diferente, a automedicação. Hoje, todo mundo tem um celular,
no celular a internet. Pessoal, ah, estou com dor na costela. Entra no Google, dor de costela. Remédio é para isso, isso, isso. Ele mesmo faz a sua automedicação, vai na farmácia, compra o remédio e toma a medicação. Isso pode causar dor de cabeça, pode agravar a situação da saúde, causar dependência dessa medicação e até morte. Uma reportagem especial para orientar você dos riscos da chamada automedicação para a sua saúde. As imagens de David Bento, o menino Bento, a reportagem dela, Fernanda Salvo, Derivaldo Ferreira, põe na tela. A automedicação, o hábito de tomar remédio por conta própria, sem passar antes por um profissional de saúde, é um hábito que, segundo o Conselho Federal de Medicina, é comum entre 77% dos brasileiros. A medicação é necessária para o tratamento de diversos quadros inflamatórios, infecciosos, dores agudas e crônicas, entre outros. Mas o uso de medicamentos sem prévia indicação de uma pessoa da área da saúde pode ajudar a mascarar um quadro grave, entre outros problemas. Entre os riscos da automedicação está a intoxicação, problemas no fígado, formação de gastrite, problemas renais e o aparecimento das superbactérias. Além disso, já é comprovado que o uso contínuo de medicamento pode gerar uma certa dependência da substância utilizada. Infelizmente, tem sido corriqueiro a gente encontrar nos serviços da UPA, das unidades básicas de saúde, pacientes que se automedicam. Ah, foi bom para minha vizinha, então os farmacêuticos me passou. São coisas que preocupam a gente, porque no caso de uma automedicação, a pessoa usar antibiótico, a revelia, ou usar qualquer outra medicação, ela pode criar uma bactéria resistente. E quando realmente precisar usar um antibiótico, essa pessoa pode não responder a ele. Outra coisa é a pessoa que usa antibiótico de forma errada e ele não tem febre. Aí você acha que ele está bem, ele está com uma infecção subtratada, não está tendo febre, aí ele para, toma errado o antibiótico e tudo mais, vai no médico, quando for tratar, já não responde tão bem a medicação. Então, assim, sempre, principalmente com antibióticos, tem que ser muito bem indicado. Então, cefalexina, ciprofloxacino, e não só nos quadros respiratórios, nos quadros urinários, a gente vê aí pessoas com infecção urinária de repetição, sempre procure o seu médico nesses quadros, para você ter uma indicação boa, plausível, bem indicada de antibiótico e evitar aí um problema de saúde ainda maior, que é aí a superbactéria surgindo por conta de uso indiscriminado de antibiótico-terapia. A automedicação é o ato que a população tem de se automedicar, de se autotratar sem o conhecimento ou informações previamente ditas. Então, a utilização destes medicamentos sem um acompanhamento farmacêutico ou médico. Nós temos medicações que são livres de prescrições, são isentas, são conhecidas como MIPs, esses medicamentos. Porém, o que acontece? A população tem esse acesso fácil. Só que quando ele tem esse acesso muito recorrente, ele acaba se automedicando e aí levando outros problemas que são ocasionados por esse ato de se automedicar. Automedicação, ela é crime? Automedicação, ela não é crime. Ela só pode causar a dependência. Então, um alerta. Ah, você não vai ser um criminoso por se automedicar em casa. Porém, ela leva à dependência. Então, a pessoa ela pode desenvolver um quadro de hipocondria, que é aquele quadro onde o paciente ele sente a necessidade da medicação sem um problema de saúde. Ele não tem uma necessidade patológica do uso desse medicamento ou fisiológica do uso do medicamento. Mas ele acaba por utilizar de forma que a sua mente necessita. Então, usa aquela expressão, a mente adoece o corpo. Então, o que o paciente pensa demais, ele cria essa visão de estar doente e sente a necessidade dessa medicação e isso se torna uma dependência. E aí a gente vai tratar esse paciente de hipocondria. Quais são os perigos causados por isso? Os perigos principais que nós temos. O primeiro é a intoxicação. O paciente pode desenvolver a intoxicação por não conhecimento da dose do uso dessa medicação, então ele pode exagerar na sua dose, pode levar o paciente a uma overdose por essa medicação. Nós temos um exemplo clássico aí, que é o paracetamol, que o paciente
usa em superdosagem, então ele tem um efeito deletério para o fígado do paciente, a gente chama isso de hepatotóxico, então essa dosagem que o paciente vai ter, ele vai desenvolver um efeito patológico no seu fígado. Então, cuidado principalmente com isso. Segundo ponto que nós temos aí é interação medicamentosa, pode ser interação com alimentos, interação com outros medicamentos que o paciente tem necessidade. Às vezes o paciente é um doente crônico, um diabético, um hipertenso, e faz a utilização de medicações rotineiras. E aí ele tem uma febre, uma dor e acaba buscando analgésico, acaba usando de forma errada, pode ter uma interação com outro medicamento, por falta de conhecimento, aí ele acaba fazendo isso. E o principal que hoje a gente tem a prescrição, é necessário prescrição, é o uso de antibióticos, porque esse paciente pode desenvolver uma resistência a esse medicamento, e aí quando for necessário, quando se fazer necessária a utilização, ele não terá efeito para o paciente. Então, acaba que o paciente, em um momento, numa área hospitalar, por uma bactéria multiresistente, ele já se torna resistente ao antibiótico que nós temos no mercado para utilização, por causa dessa automedicação que ele fez lá no início, de forma errônea. Essa automedicação, dependendo da dose que o paciente toma, pode causar morte? Ela pode causar efeitos patológicos ao paciente, outras doenças, que pode, e ela pode levar esses efeitos patológicos ao meu paciente, e aí, destes efeitos que aconteceram com o paciente, ele vai, talvez, culminar a sua morte. Mas esse é um quadro já grave, a gente já vai estar com o paciente em questões de medicação, e no caso de uma intoxicação também, pode levar o paciente à morte por causa dessa utilização. Hoje, com o advento da tecnologia, o acesso à informação, o paciente ele cada vez mais se automedica. Por que que ele se automedica? Um dos fatores que vão levar o paciente a se automedicar. Eu não quero ir na unidade básica de saúde, eu não quero ir no pronto atendimento, ou eu senti uma dor e eu não posso faltar meu serviço, eu não estou sentindo bem, mas aí eu dou um Google, vou fazer uma pesquisada aí do que eu estou sentindo. Colocar lá no Google, o que é essa dor? Então, vai aparecer uma infinidade de medicamentos e o paciente acaba se automedicando. Só que um detalhe importante sobre isso, mesmo que o paciente já tenha o conhecimento da medicação, pesquisou sobre a medicação, quando ele procura um estabelecimento, saúde, a farmácia, para comprar essa medicação, é necessário que ele passe pelo farmacêutico, que ele tenha uma orientação, principalmente sobre dosagem e a quantidade que ele deve tomar desse medicamento. Outro fator importante também é sobre adolescentes e crianças. Cada vez mais a gente tem acidentes em casa com medicação. Pelo ato do paciente ter esse acesso fácil, eu compro um blister de comprimidos e levo para casa. Então, onde armazenar? Então, os pais, eles têm que saber onde armazenar e orientar principalmente adolescentes. Porque, às vezes, ele não está passando um período legal, acaba tomando toda a cartelinha, levando um processo aí de intoxicação desse paciente. Mas o principal também são crianças. Aí a gente pensa, nós temos comprimidos das mais variedades de cores, brilhantes, que chamam a atenção da criança. E isso acha-se que é uma balinha. Então, cuidado do pai onde armazenar esses comprimidos. Tem sempre longe do acesso de uma criança. Se é um adolescente, orientar sobre este uso, por que que ele está utilizando essa medicação. É importante que os pais tenham este cuidado e esse sinal de alerta. Os esclarecimentos a respeito desse problema sério pelo Brasil afora, em caso não é diferente, a automedicação. Está dado aí o recado. Olá, Café no Bule, primeiro parabéns pelo programa. Realmente estava faltando alguém com coragem para gritar em defesa da população. É nessa linha que a gente faz jornalismo há anos em Cáceres. Eu quero saber se a lei do som ainda está valendo. Está valendo. A lei do sossego, aliás, né? Depois das 10 da noite não pode. Som em volume alto para incomodar o vizinho. Quem fiscaliza é a Polícia Militar Ambiental. É a Aline, aí do centro, que está com essa preocupação. Está feito aí o esclarecimento. Bom dia, Café no Bule. Com relação à dança da cadeira, né? É porque eles trabalham demais, né? Aí tem que descansar um pouquinho. O pessoal está na bronca aqui, né? O pessoal está puro ódio, como diz meu companheiro Alex, né? Rapaz, não está fácil a situação. Está merecendo aí um esclarecimento, uma explicação melhor por parte dos senhores vereadores a respeito disso aí. Notícias que circulam nos blogs e sites.
Está aqui no site jornaloeste.com.br. Deputados federais de Mato Grosso apoiam e aprovam projeto que autoriza bancos a tomar casas, propriedade de família, para pagamento de dívidas com instituições bancárias. Mas será o Benedito, hein? Eu já disse isso aqui na semana passada e agora está aqui no Jornal Oeste. A maioria dos deputados federais de Mato Grosso, com exceção da deputada federal Rosa Neide, do PT, votou a favor do projeto de lei 4.188/2021, de autoria do governo federal, que cria o marco legal das garantias de empréstimos e altera a lei 8.009 de 1990, que trata da penhora de bens para o pagamento de dívidas. O projeto foi aprovado na semana passada, mais precisamente no dia 1º de junho, com voto de 260 deputados federais, que votaram a favor, 111 contra, e segue agora para apreciação do Senado da República. Caso seja aprovado também pelos senhores senadores, as instituições bancárias e financeiras poderão penhorar o único imóvel do cidadão, no caso, a sua casa, a sua residência, a sua moradia, que antes era considerada bem de família, para quitar dívidas com bancos e instituições financeiras. Os deputados federais de Mato Grosso que votaram a favor, doutor Leonardo aqui da nossa região votou a favor, né? José Medeiros, Juarez Costa, Nelson Barbudo e Valternir Pereira, Emanuel Pinheiro Neto e Neri Geller não votaram, se abstiveram, né? O projeto agora vai para apreciação do Senado da República e se os senadores aprovarem, vai para a sanção do presidente Jair Bolsonaro. Mas será o Benedito, hein? Que lei é essa, hein? Que presente de grego! Quando a gente elege alguém, a gente espera que se alguém lá no poder façam leis que beneficiem a população, não que ferre com a população, como é o caso dessa lei, que vai autorizar bancos, instituições financeiras a tomar a casa, a moradia, a residência, antes bens de família, para pagar dívidas. Aí não! Aí os deputados federais de Mato Grosso, quase todos votaram a favor, dentre eles, doutor Leonardo, nosso deputado aqui da região. Aí não, patrão. A gente vai fazer matéria mais profunda para ver o que a população acha a respeito dessa nova lei que já foi aprovada pela Câmara dos Deputados Federais, vai agora ao Senado e daqui a pouquinho o banco, instituição financeira, pode tomar a casa do cidadão. Ei, tio, me ajude aí. Aí está complicado, hein? Dona do Lar conosco, também aqui no programa. Roda. A Dona do Lar prorrogou a sua Black Dona. É isso mesmo. Corra para Dona do Lar e confira nossos preços. Dona do Lar é de coração. E os preços aqui na Dona do Lar ficou louco, louco, louco. Consul, refrigerador Consul CRM39 por apenas R$2.599. Isso tudo você encontra aqui nas lojas Dona do Lar. E para você que precisa de um conjunto de sala de jantar, nós temos para você. Olha que linda, conjunto Marabá por apenas R$599. Dona do Lar, é de coração. E o fogão que você precisa comprar para sua mãe de presente, você encontra aqui na Dona do Lar. Para você que ainda não veio, venha conferir. Fogão de 5 bocas por apenas R$999. É só aqui na Dona do Lar que você vai encontrar. E o friozinho está chegando. Para você que precisa de uma lavadora, corra para a Dona do Lar. Você vai encontrar lavadora Color Mac de 12 kg. Uma lavadora faz tudo por apenas R$1.499. Dona do Lar, feita de coração para você. E as ofertas continuam aqui na Dona do Lar. Guarda-roupa de 3 portas e 2 gavetas por apenas R$499. É isso mesmo, você não ouviu errado. R$499 é só aqui na Dona do Lar. E as ofertas continuam aqui na Dona do Lar. Para você que precisa de um guarda-roupa maior, olha o tamanho desse guarda-roupa, super gigante. 6 portas com um gavetão por apenas R$699. Isso tudo aqui na Dona do Lar você encontra.
além de você comprar aqui na Dona do Lar com preços baratinho, você ainda recebe na sua casa de graça. E outra, montagem, tudo de graça aqui na Dona do Lar. E além de você comprar na Dona do Lar acima de R$200, você já está concorrendo a 6 caminhões em prêmio. É isso mesmo, 6 caminhões em prêmio. Então, o que você está fazendo? Corra para a Dona do Lar. Aqui é de coração. Você vai ver daqui a pouquinho aqui no programa, tá na net, policial militar expulsa demônio de uma mulher que estava presa no SISC. Mulher leva 6 tiros. O autor dos disparos e seu comparsa foram presos. Para a polícia, mais um crime motivado pela guerra de facções criminosas que está ocorrendo em nossa cidade. É já. Enxergar é viver, pois através dos olhos conhecemos o mundo. Seja bem-vindo ao Centro Oftalmológico de Cáceres. Um centro de diagnóstico, tratamento clínico e cirúrgico para melhor atender você e sua família. Consultórios totalmente equipados. Alta tecnologia que proporcionam diagnósticos precisos. Centro Oftalmológico, atendendo nas unidades Cáceres, a Rua 13 de Junho, número 64, Centro, fone 6532237100. Unidade de Pontes, Lacerda, Avenida Municipal, número 1898, Jardim Santa Ana. Responsável técnico, Dr. Odenilson, CRM 3001/MT. Qualidade e confiança é com a Serralheria Santo Antônio, especializada em estruturas metálicas, serviços de portas, portões, janelas, grades, rufos, pingadeiras, calhas, esquadrias em geral e muito mais. Equipe especializada e atendimento de qualidade. E tudo com pagamento facilitado. Solicite um orçamento 3223-3848 ou 99955-3718. Serralheria Santo Antônio, atendendo Cáceres e região. Avenida Talhamares, 366, Vila Mariana. Liquida já, Todimo! Ofertas imbatíveis para você economizar. Piso extra a partir de R$26,90. Vitro com pintura e vidro, R$259,90. Caixa de gordura grande, R$149,90. Tinta Metalatex Fosco Perfeito, R$399,90. Kit em cepa tema pronto para instalar, R$1.099. Comprem até 15 vezes sem juros no cartão Todimo. Liquida já, Todimo. Não perca! Caminhão de prêmios Dona do Lar, sua casa mobiliada. Ficou mais fácil participar. A cada R$200 em compras em qualquer loja Dona do Lar, você recebe um cupom e toda loja em até 12 vezes sem juros. E no pagamento do seu carnê de qualquer valor, você recebe mais um cupom. Viu como é fácil participar? São 6 caminhões de prêmios e muitas chances de ganhar. Dona do Lar, é de coração. O Esquinão Auto Center tem uma equipe especializada para cuidar do seu veículo. Alinhamento computadorizado para carros e caminhões. Elétrica em geral. Troca de óleo. Injeção eletrônica. Suspensão e as melhores ofertas em pneus e baterias. Com parcelamento em até 6 vezes nos cartões sem juros. Esquinão Auto Center fica em Cáceres, na Rua General Osório. Telefone 3223-4681. Eu disse, Esquinão Auto Center. Em Cáceres, meio-dia, 28 minutos. Aqui o programa Olho Vivo na Cidade, apresentação Edmilson Campos, o Café no Bule. Nós temos aqui um quadro chamado Tá na Net. O que bomba na net pinta no Olho Vivo na Cidade, para você não perder um detalhe daquilo que está acontecendo em nossa cidade, em nossa região. Hoje no quadro Tá na Net, policial militar expulsa demônio de uma mulher que tinha sido presa e estava no SISC, né? Pasmem, senhores, na tela. Vem, Espírito Santo! Vem! Vem! Vem!
leve para as trevas esse mal, Espírito Santo. Vai, Espírito Santo, vai, leva. Leva embora, Espírito Santo. Deus, meu Pai. Muito obrigado. Muito obrigado. Pai, esse é o quadro Tá na Net, para você acompanhar aqui no Olho Vivo na Cidade aqueles acontecimentos que estão bombando nas redes sociais. Aí o policial militar exorcizando o demônio que havia possuído essa mulher que estava presa lá no SISC. Mulher de 18 anos de idade levou 6 tiros ontem à noite na Grande Coab Nova. A polícia prendeu os 2 envolvidos e acredita que é mais um capítulo da guerra de facções em nossa cidade. As imagens de David Bento, a reportagem de Fernanda Salve na tela. A jovem Monique Araújo, de 18 anos de idade, foi baleada na noite desta terça-feira, um pouco antes das 19h30, quando estava numa pizzaria localizada no bairro da Coab Nova. Como mostram as imagens das câmeras de segurança do estabelecimento comercial, que a reportagem do Olho Vivo na Cidade teve acesso, a vítima estava na pizzaria em companhia de 3 pessoas, quando um indivíduo de calça jeans e camiseta escura entrou às pressas e efetuou 6 disparos a queima-roupa, sem a mínima chance de defesa da vítima. Em seguida, o autor dos disparos deixou o local rapidamente. A vítima, ainda com vida, foi encaminhada ao Hospital Regional Dr. Antônio Fontes pelo Corpo de Bombeiros. A Polícia Militar agiu rápido e conseguiu efetuar a prisão do autor dos disparos e de seu comparsa, que estava de moto, sendo esse comparsa que ajudou na fuga do autor dos disparos. Os 2 foram localizados na BR-343, que liga Cáceres à Barra do Bugres, quando tentavam deixar a cidade. Os indivíduos presos são WDS, de 19 anos, autor dos disparos, e o comparsa JPP, de 33 anos de idade. A PM também conseguiu apreender a arma utilizada no crime, com 6 munições deflagradas. Segundo a polícia, o elemento conhecido por terrorista veio da cidade de Juara para praticar o crime, que teve como motivação guerra de facções criminosas. O tenente Ferreira, tenente, sobre o ocorrido lá na Avenida Tancredo Neves, o que o senhor pode relatar para a gente? A princípio foi irradiado via CIOSP, né, que um indivíduo, camiseta preta, calça jeans, teria efetuado vários disparos contra uma pessoa do sexo feminino. Após essas informações, as guarnições já de imediato determinação do nosso comandante regional, comandante do batalhão, né, de fazer o cerco. E aí a guarnição de força tática deparou com os dois indivíduos, com as mesmas características, um dos indivíduos com a característica repassada via CIOSP. Foi feito acompanhamento, as demais guarnições fizeram o cerco, sendo que um indivíduo foi localizado pela guarnição de força tática e o outro pela guarnição do 6º Batalhão. A arma de fogo eles dispensaram, foi localizada a arma de fogo, né, arma de fogo com 6 munições deflagrada. E em entrevista com o suspeito, ele nos relatou que teria efetuado disparo na vítima devido a situações de brigas anteriores. Porém, nós sabemos que na cidade tem ocorrido aí briga de facções criminosas. E possivelmente esse homicídio tentado foi demandado pela facção criminosa Comando Vermelho. Deslocamos até o local do fato, onde a vítima teria sido alvejada, na Avenida Tancredo Neves. Ela já tinha sido socorrida. A gente verificou que lá teria 2 projéteis de arma de fogo. A gente pediu, acionamos a Polícia Civil, bem como pedimos para solicitar a Politec. Foi recolhido esses materiais para fazer a confrontação de projétil e verificar se foi a mesma arma que disparou os tiros na vítima. Possivelmente, tudo indica, né, as imagens, um dos cidadãos confirmou que teria efetuado disparo, mas também a gente tem as provas técnicas, né, que futuramente vão sair para poder buscar mais provas e possivelmente condená-los, né, à prática de homicídio tentado.
Tenente, o que chama a atenção nesse caso aí é que os suspeitos usaram aí dos mesmos modos operandes, onde dois indivíduos chegaram em uma moto, o garupa desceu e efetuou aí os disparos na vítima, inclusive na cabeça, a gente pode perceber aí pelas imagens. Sim, na verdade, o indivíduo desceu, a moto não apareceu na filmagem, possivelmente uma rua acima. O cidadão desceu, o suspeito, veio a pé até a mesa da vítima e efetuou o disparo. Após o disparo, saiu correndo em direção à rua onde estaria a moto escondida, subiu na moto e evadiu do local. Só que nós já temos mapeado, temos feito análise criminal, a gente tem buscado empregar e colocar as viaturas no cerco, em locais que eles podem passar. E graças a Deus, hoje, a Força Tática estava no local certo, na hora certa, para poder, né, no mínimo, dar uma resposta e prender esses indivíduos. Nós sabemos que a vítima está, né, em estado grave. A gente pede a Deus para que ela possa se recuperar o mais rápido possível. A nossa intenção é salvar vidas, mas infelizmente aqui em Cáceres vem ocorrendo isso. Né, e tem informações, né, que já teve algum envolvimento, já foi conduzida ao CISC aí por envolvimento com o crime, mas que também não vem. Não é o nosso foco, né? O foco nosso é que ela saia viva, né? Que ela possa se recuperar, possa o mais rápido possível voltar para a família. Informações dão conta também, Tenente Ferreira, que os suspeitos não são aqui da cidade de Cáceres, se eu tenho conhecimento, e que parece que o autor dos disparos também já responde aí o crime de latrocínio quando era menor? Sim, um cidadão é da cidade de Cáceres, um dos suspeitos. Veio da cidade de Juara, segundo ele, veio tem um dia. E ele já tem passagem por latrocínio, matou um empresário quando menor, ficou um ano e meio internado, porém já está nas ruas, né? Já fez mais uma vítima. Ele tem diversas passagens. O vulgo dele é terrorista. Ele tem passagem, 11 passagens ao todo. 33, tem 3 passagens. Tem passagem por organização criminosa, uso de drogas, 157, né? Ameaça. Tem várias, diversas passagens. Infelizmente, tem 18 anos, está solto, né? Está no meio da sociedade e continua fazendo mal. Já o outro cidadão, vulgo JP, é da cidade de Cáceres, também tem 6 passagens, né? Pelos artigos 171, 2 passagens por diversos de polícia, falsidade ideológica, corrupção de menores, ameaça e lesão corporal. Né? Fábio Saventar também que o vulgo terrorista, ele tem uma passagem por organização criminosa. Possivelmente ele é pertencente a uma organização criminosa, né? Dominante no estado de Mato Grosso. E possivelmente ele vê a mando de alguém cometer esse crime na cidade de Cáceres. A vítima, que recebeu aí 6 disparos de arma de fogo, continua internada no Hospital Regional Dr. Antônio Fontes, e o seu estado de saúde ainda é considerado grave. Odontopop, roda! Pensou em clínica odontológica? Pensou em Odontopop. Odontologia especializada. Sabe por quê? Na Odontopop você encontra os melhores profissionais especializados em diversas áreas, como endodontia, canal, implante, unitários e protocolos, ortodontia, aparelhos fixo, estéticos como safira, porcelana, autoligados e aparelhos removíveis. Estética restauradora, restauração e obturação, lentes de contatos, próteses fixas e removíveis, dentadura e cirurgias de siso e cirurgias em geral. Além de contar com um ambiente aconchegante, sala de espera climatizada, Wi-Fi grátis e uma equipe pronta e treinada para te atender com todo o carinho e respeito que você merece. Venha conhecer. Tudo isso com a qualidade que você merece, pelo preço e condições que você pode pagar. Odontopop, odontologia especializada. Agende já sua avaliação pelo número que está aparecendo em seu vídeo. Odontopop, odontologia especializada. Um abraço a todos aí da Odontopop, a clínica odontológica do povo, no programa do povo, aqui com o Café no Bule, de segunda a sexta, na hora do almoço, aqui no SBT. Secretária Municipal de Saúde descarta a possibilidade, pelo menos
por enquanto, de voltar a ser obrigatório o uso de máscaras faciais dentro do município de Cáceres, principalmente nas escolas, como já está ocorrendo em várias cidades do estado, dentre elas Várzea Grande. Na tela. Para a secretária de Saúde, Elis Fernanda de Melo Silva, os números da Covid-19 do município de Cáceres não representam, pelo menos por enquanto, a necessidade da volta da obrigatoriedade do uso de máscaras faciais nas escolas e creches municipais. A exemplo do que está ocorrendo em várias cidades do Mato Grosso, entre elas, Várzea Grande. Mesmo com o número baixo de casos da doença na cidade, a secretária volta a conclamar a população para continuar recebendo as doses de reforço da vacina. A secretária faz um apelo para que os pais levem seus filhos de 5 a 10 anos de idade para serem vacinados, pois a cobertura vacinal nessa faixa etária ainda é considerada pequena. Nós percebemos que houve aumento dos atendimentos, houve aumento dos pacientes com síndrome respiratória, né? O que é síndrome respiratória? São pessoas que apresentam sintomas de gripe. Então, toda pessoa que está com sintomas de gripe deve ser investigado e manter as precauções padrão, que é uso de máscara, higienização das mãos. O que nós estamos fazendo? Nós estamos reforçando as nossas equipes e as orientações para que a gente fique alerta se caso precisar voltar a alguma medida restritiva. Então, a gente pede a toda a população que continue se vacinando. Só assim nós continuaremos mais tranquilos e mais livres dos usos restritos de máscara e outros itens. Então, eu peço a toda a população que atualize o cartão de vacina com as vacinas da Covid e a vacina da influenza, que é a gripe comum. Secretária, a vacina, a segunda dose da Covid nas crianças, está tendo um número satisfatório? Nós estamos com uma evasão do grupo de segunda dose, tá? Das crianças, principalmente de 5 a 11 anos. Então, pedimos esse reforço para toda a população, para as mães, os pais e responsáveis, que levem as suas crianças para vacinar. Nós estamos com alguns projetos nas escolas públicas do município para vacinar as crianças que ainda não imunizaram. E para facilitar os pais que, às vezes, trabalham e não têm tempo, né? Então, esse é um tempo que a gente precisa tirar da nossa vida, né? Dar uma pausa aí no trabalho, dar uma pausa nas atividades e levar o filho para vacinar. Secretária, tem alguma orientação para quem ainda não tomou, vai tomar? Isso, é importante esclarecer que a terceira e a quarta dose, elas são recomendadas pelo Ministério da Saúde, com nota da Anvisa, nota técnica, que recomenda vacinas combinantes. Recombinantes, o que significa isso? Não necessariamente a terceira ou a quarta dose vai ser a mesma vacina que você tomou a primeira e a segunda. Vamos dar um exemplo da Pfizer. Se você tomou a primeira e a segunda dose da Pfizer, a terceira dose tem a indicação do Ministério da Saúde de tomar a Coronavac ou a AstraZeneca. Então, fiquem atentos às informações dos profissionais da saúde. Não necessariamente vai ser aquela mesma vacina para a terceira dose ou quarta dose, tá? Então, fiquem atentos e a gente pede também um apelo para que as pessoas não escolham a vacina, porque isso prejudica os nossos números de vacinação, tá? As vacinas todas são boas, não existe vacina fraca, vacina boa, vacina ruim. Todas as vacinas já foram comprovadas cientificamente e ainda é mais vantajoso você fazer a terceira e a quarta dose de outra vacina. Por quê? Porque existem hoje várias variantes, né? E aí algumas vacinas conseguem pegar algumas variantes e outras não. Então a gente prefere até que tenham essa variedade de vacinas para toda a população. Daí as explicações da Secretaria Municipal de Saúde. Óticas Carol conosco também aqui no programa Olho Vivo na Cidade. Roda. Você já pensou no que vai dar de presente para o seu amor? Hoje eu estou aqui na Óticas Carol conferindo as promoções e as opções de presentes para esta semana especial. Nós estamos no mês mais romântico do ano, que é o mês dos namorados. Bora lá conferir as promoções especiais para você presentear o seu love. Olha só quantas opções em armações a partir de R$ 170,00. Aqui na Óticas Carol. Promoção nas lentes filtro azul a partir de R$ 199,00. Para você que passa muito tempo na frente dos eletrônicos, é uma ótima opção.
lente multifocal fotossensível de R$ 1.014 por R$ 672. Venham conferir também lentes multifocal em dobro. Faça o seu orçamento aqui na Óticas Carol. Somente no mês dos namorados, aqui na Óticas Carol tem promoção incrível. Comprando óculos das marcas Armani e Ray-Ban, você roda a roleta e concorre a muitos prêmios. Não perca essa chance de presentear no Dia dos Namorados com a Óticas Carol. Lembrando que a Óticas Carol parcela suas compras em 10 vezes sem juros nos cartões. Óticas Carol, porque enxerga. Enxergar bem muda tudo. Em Cáceres, faltando 17 minutos para 1 da tarde, volto já. No Palácio das Tintas, você encontra tudo para a sua construção, desde o básico até o acabamento. Areia, brita, telha, cimento, ferragens, forro PVC, pisos e porcelanatos. Tudo isso com o melhor preço e condições de pagamento facilitadas. Faça seu orçamento no Palácio das Tintas e faça um ótimo negócio. Palácio das Tintas, Rua General Osório, 1340. Fone 3223-2022. Palácio das Tintas, o mundo colorido à sua disposição. Caminhão de prêmios Dona do Lar. Sua casa mobiliada. Ficou mais fácil participar. A cada R$200 em compras em qualquer loja Dona do Lar, você recebe um cupom e toda a loja em até 12 vezes sem juros. E no pagamento do seu carnê de qualquer valor, você recebe mais um cupom. Viu como é fácil participar? São 6 caminhões de prêmios e muitas chances de ganhar. Dona do Lar, é de coração. No Supermercado Miura, você encontra seções de mercearia, padaria, açougue, higiene, perfumaria, presentes, lingerie, artigos de cama, mesa e banho, bijuterias, brinquedos e artigos de jardinagem. Diariamente temos pizza e o delicioso pão francês. Toda quinta-feira, frutas e verduras da melhor qualidade e com o melhor preço da cidade. Nos finais de semana, sensacionais promoções. Venha conferir nossos preços. Supermercado Miura. Tradição, qualidade e preços baixos. Dia 12 tem edição especial Namorados no MT Cap. Nos prêmios principais tem Honda Start, Honda XRE, Fiat Strada e a nova Chevrolet S10. Ainda tem 25 mil em prêmios nos giros. Tem uma moto Honda Start no primeiro, uma moto Honda XRE no segundo, um Fiat Strada no terceiro e a nova Chevrolet S10 no quarto prêmio. Nos giros tem R$25 mil em prêmios. Especial Namorados MT Cap. Dupla chance, R$25. Compre já o seu. Município de Cáceres adota medidas para capacitação visando receber o selo de qualidade do Unicef. Na tela. Uma parceria da Secretaria da Saúde, da Secretaria da Educação e da Secretaria da Assistência Social forma o tripé exigido pela Unicef para capacitar o município para receber o selo de qualidade Unicef 2021-2024. 2023 municípios, integrantes de 18 estados brasileiros, assumiram um compromisso conjunto pelo direito de crianças e adolescentes da Amazônia e do semiárido, para lutar pelos direitos dos meninos e meninas que vivem em situação de exclusão e vulnerabilidade social. Para que o município receba o selo, deve-se haver melhorias em 7 áreas, sendo 11 indicadores que devem ser trabalhados nas 3 secretarias. Dentre essas 7 áreas serão observadas o desenvolvimento infantil na primeira infância, educação de qualidade ao alcance de todos, desenvolvimento integral, saúde mental, bem-estar da criança na primeira década de vida, hábitos de higiene e água com qualidade nas escolas, oportunidade de educação e trabalho para jovens e adolescentes, prevenção à violência, ações de cuidado das famílias em vulnerabilidade social. O selo Unicef é um selo muito importante para o município de Cáceres, inclusive para a prefeita Eliene, que é um grande sonho dela e um pedido dela, né, para toda a gestão, para que nós
implementamos esse selo no município de Cáceres. A importância é o quê? Atenção à criança. Então, atenção à saúde, atenção à educação e à assistência social. Então, nós temos algumas metas a cumprir, nós temos alguns indicadores que precisam alavancar para a gente conseguir, então, implementar esse selo no município de Cáceres. Secretária, quanto à saúde, quais são as metas que devem ser atingidas? Isso. A saúde tem duas metas, que são dois eixos que são trabalhados pela Secretaria Municipal de Saúde. O primeiro eixo está relacionado à vacinação de crianças até um ano da vacina tríplice viral. E o segundo eixo, que é nosso segundo indicador, é relacionado à saúde mental das crianças. Como é realizado esse atendimento, como é a assistência desse atendimento, a qualidade da assistência para essas crianças em relação à saúde mental. Nós estamos aqui com a professora Tânia Tolotti, que ela vai falar um pouquinho sobre o que o selo Unicef vai trazer de benefícios para a área de educação. Então, como vocês podem saber, o selo Unicef é um selo de certificação de qualidade. Dentro da educação, então, vai ser esse selo de certificação de qualidade na educação, onde as crianças irão receber água de qualidade, saneamento básico, teremos também o Busca Ativo Escolar, que ele vai trabalhar em rede, não somente com as escolas estaduais, com as escolas particulares, conselho tutelar, conselho municipal dos direitos da criança e do adolescente. Então vai ser uma rede toda trabalhando em prol da busca ativa dessas crianças para que elas não fiquem fora da escola. Essa busca ativa, elas teriam que controlar o quê? Na verdade, o busca ativa é o seguinte, a busca ativa, as escolas já fazem essa busca ativa normalmente nas suas escolas, quando o aluno, por algum motivo, ele deixa de frequentar a escola, ou porque tem trabalho infantil, ou por falta de transporte escolar, alguma coisa que impeça que essa criança vá para a escola. Então, essa busca ativa, ela vai criar uma plataforma, né, onde essa plataforma vai ser colocado várias pessoas que irão colaborar dentro dessa busca, dessa plataforma, né, para buscar essa criança que, por algum motivo, ela esteja fora da escola. Dia 13 de agosto, como parte da programação em honra e louvor a São Luís, padroeiro da nossa cidade, a Paróquia São Luís vai realizar um casamento comunitário religioso. Na tela. O casamento comunitário nada mais é do que uma cerimônia onde vários casais oficializam os seus votos matrimoniais no mesmo dia e mesmo horário. É um evento gratuito que a igreja faz para realizar o sonho de muitas mulheres de serem noivas, além de regularizar os votos diante de Deus. A Catedral São Luís realizará no dia 13 de agosto uma cerimônia para casais da igreja e comunidades para que sonhos possam ser realizados e os casais se coloquem em conformidade diante de Deus. A nossa paróquia São Luís, aqui da Catedral, que envolve 13 comunidades do centro da cidade, nós estamos colocando este costume, por assim dizer, do casamento comunitário. Já fizemos um no ano passado, com muitos casais, mais de 40 casais. E agora estamos preparando uma nova turma para o mês de agosto, no dia 13 de agosto, que já vai estar dentro do contexto da preparação dos festejos de São Luís, que vão de 17 a 27 de agosto. E para tal, lembro que este casamento comunitário é só para a paróquia São Luís, daqui da Catedral, com suas 13 comunidades, porque, como você sabe, nós temos 5 paróquias aqui em Cáceres, né? A São Luís é uma delas. Então, este é um projeto para a paróquia São Luís, para aqueles que moram e frequentam as nossas comunidades. E, neste caso, nós teremos, já no dia 9 de julho, um primeiro encontro preparatório. Só que, antes disso, é preciso ir ou aqui na Secretaria da Catedral, ou também nas outras 12 comunidades. Você que mora nas nossas comunidades pode procurar lá. Para quem é este casamento? Não é para noivos. Este casamento comunitário é para aqueles que já vivem juntos há um certo tempo e querem regularizar a sua situação na igreja. Que nós temos muita gente pedindo a regularização. Por quê? Porque é importante. A Igreja Católica, ela considera
que o casamento no religioso é tão importante quanto o casamento no civil. Assim como você se casa tendo todos os critérios da sociedade, você se casa também diante de Deus, tendo todos os critérios daquilo que a fé nos diz, como Jesus mesmo ensinava. Por isso o homem deixa pai e mãe, vai unir-se à sua esposa, e ela fará o mesmo, e a partir dali, os dois formarão uma só carne. Esta é a visão da Igreja Católica. O que Deus uniu, o homem não separe. E para nós, a família é um elemento essencial, fundamental na nossa vida, não só de fé, mas também na vida social e etc. Né? É uma compreensão muito mais ampla que a compreensão bíblica. Então você que está vivendo junto já há um certo tempo e queira regularizar a sua situação perante Deus, por gentileza, passe na Secretaria da Catedral ou também nas outras 12 comunidades que pertencem à paróquia São Luís e pode, junto ao seu coordenador, fazer a sua inscrição, que nós faremos o contato. É preciso deixar lá o telefone, aí nós vamos dando as informações dos documentos que são necessários para tal, assim como também as datas possíveis de preparação. Agradeço muito também este cuidado que a televisão tem para conosco, de fornecer esses dados que são tão importantes para o bem viver e relacionar-se da nossa sociedade. Muito obrigado e esperamos você, que é da paróquia São Luís, para esta preparação para o dia 13 de agosto, já a realização do matrimônio. Só que tem que preparar isto com bastante antecedência, documentação, encaminhamentos, formação e tudo isso. Que Deus abençoe. Nós queremos saber aqui do cartão do programa Ser Família, né? A informação que eu tenho é que é para liberar aí o dinheiro ainda hoje, né? Mas amanhã a gente traz mais informações. Olha, a reportagem com médico orientando a população a respeito de doenças respiratórias. Está começando o inverno, dia 21 começa o inverno, e aí o tempo seco, baixa umidade relativa do ar, poeira, fumaça das queimadas, aumentam os casos de doenças respiratórias, atingindo crianças e também nossos idosos. Essa reportagem a gente mostra amanhã, né? Fica para amanhã também a reportagem para você conhecer trabalhos de radialistas que fazem sucesso em Cáceres. Amanhã você vai ver uma reportagem aí com o meu companheiro de microfone, Luciano Abadil, que apresenta aí o Bailão 102. Amanhã, uma reportagem com ele aqui, né, Derivaldo? Para amanhã, essas reportagens. Hoje não tenho tempo para mais nada. Até amanhã, nas bênçãos de Deus. Cáceres feito de vida, esperança somos nós. Terra antiga, minha amiga, hoje numa só voz. Integração bonita, rica, rica. Integração bonita, rica. Cáceres feito de vida, princesinha do Paraguai. Pedalando, pedalando, é como a gente faz. Princesinha, princesinha do Paraguai. Grande coração me encanta, unido América do Sul. Navegue nesta esperança, sob o teto deste céu azul. Grande coração me encanta, unido América do Sul. Navegue nesta esperança, sob o teto deste céu azul. Viola de curso, rede balançando a gente, bicicleta e a vontade de seguirmos por aí. Vem você e eu, namorando na esquina, São Luís que determina e abençoa por aqui. Viola de curso, rede balançando a gente, bicicleta e a vontade de seguirmos por aí. Vem você e eu, namorando na esquina, São Luís que determina e abençoa por aqui. Cáceres feito de vida, princesinha do Paraguai. Pedalando, pedalando, é como a gente vai. Princesinha, princesinha, princesinha.